quem trabalha. Faz a abertura lá da esquerda. Marquinhos matou no peito, botou no chão, passou para receber ali o Hernandes. Olha o Marquinhos, bateu no pé direito! Gol! Do Atlético! Marquinhos pegando firme no pé direito! Que beleza de conclusão do Marquinhos! Para chegar ao ataque, para construir jogada. E o Atlético chega! Chega com o Marquinhos, recebeu na área, dominou, Casares pediu no meio, Marquinhos rolou atrás com o Otero, lá vem bomba, dali! Casares observa, bota ali na direção do garoto, Marquinhos! Gol! Marquinhos! Pra explodir o Mineirão de alegria!